Enigma do Oriente. Fala pessoal, tudo bem? Três revelações da espiritualidade para você, tá? São três revelações. Vou botar aqui, ó, preste atenção. Vou botar a Dona Maria Padilha aqui. Vou botar a Pombogira Cigana aqui. Vou botar Iemanjá aqui. Não, Iemanjá já foi. Vou botar quem? Vou botar meu pai Ogum aqui. Vou botar mais quem? Deixe-me ver aqui. Eu vou pôr agora... Tananana. Ogum. Vou botar pai Oxóssi aqui. Três revelações da espiritualidade para você. Pergunto a você, está preparado? Está preparada? Você está no canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva em nosso canal, pessoal. Revelações da espiritualidade para a sua vida. São três revelações. Quero lembrar vocês da nossa promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp está na descrição do vídeo, está na tela do vídeo. Então mentaliza a sua situação. Vamos ver quais são os recados da espiritualidade para você. Opção 1, ela maravilhosa, Dona Maria Padilha. Opção 2, ela muito bela, Pombogira Cigana. Opção 3, pai Ogum, salve pai Ogum. Opção 4, pai Oxóssi. Mentaliza a opção que você mais sentir uma sintonia, ok? Deixe o seu like e compartilhe esse vídeo, hein? Vamos aqui para a opção número 1 da Dona Maria Padilha. Quem não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo, tá, pessoal? Vamos aqui. Quais são as revelações que a Dona Maria Padilha vai trazer para você? Três revelações da espiritualidade para a sua vida. Vamos ver? Mentaliza aí, por favor. Ó, deixa eu falar o seguinte para vocês. Se esse vídeo chegar a 3 mil visualizações no dia que ele for pro ar, eu vou escolher 2 pessoas no comentário, tá bom? Para poder dar 2 consultinhas, tá bom? Presta atenção, hein? Tem que chegar a 3 mil pessoas, então compartilha aí. Vamos lá, Dona Maria Padilha traz 3 recados para você aqui no dia de hoje. Primeiro recado da Dona Maria Padilha para você. Salve, Dona Maria Padilha. Bom, o que que a Dona Maria Padilha manda dizer aqui? Adapte a sua situação. Primeiro recado é: tenha consciência. A espiritualidade dizendo para você que essa pessoa vai se separar para ficar com você, ou adapte a sua situação. São 3 temas aqui. Dona Maria Padilha falando para você o seguinte: esse triângulo amoroso vai acabar, você vai ser beneficiado ou beneficiado, tá? Essas 2 situações aí. Quem vive um triângulo amoroso, presta atenção que a Maria Padilha fala que você vai ganhar isso, ok? Recado da Maria Padilha, o primeiro já foi. Segundo recado da Dona Maria Padilha. O segundo recado aqui, a Maria Padilha fala que você vai viver um novo amor. Vem um novo amor para a sua vida. Vem um novo amor para a sua vida. Você vai viver um amor, uma relação amorosa, aonde você vai estar muito feliz. Saiu no meio, saiu você, saiu a pessoa. Ou saiu a pessoa, ou saiu você. Vem uma relação com muita paixão, com muito amor, tá? Uma sorte grande para esse relacionamento. Aqui vem um relacionamento para você. Pode ser novo amor ou pode ser amor antigo. O importante é que a Maria Padilha, Dona Maria Padilha, fala que você vai ter aí felicidade na sua área amorosa, vitórias. Então, desde já, agradeça essa união. Pode ser um amor do passado, pode ser um amor do futuro, não importa. São os 3 recados que a Dona Maria Padilha está trazendo. Terceiro e último recado de hoje. Presta atenção aqui, hein? A Dona Maria Padilha manda te dizer o seguinte. Você tendo uma novidade, você iniciando
uma situação que vai te trazer uma estabilidade, uma segurança. Vem surpresa na Dona Maria Padilha. Quem pediu para comprar um imóvel, sim, vai acontecer. Se você pediu para Dona Maria Padilha, ou está pedindo a espiritualidade, uma chance de um emprego para você ter segurança, estabilidade, vai acontecer. Vem uma surpresa muito grande aqui que vai te trazer uma estabilidade, uma segurança. Para muitos é o início de um trabalho, ou é início de uma nova etapa onde você vai ter estabilidade, ou é início de um sonho, alguma coisa que vai te trazer uma novidade muito boa. Você pode comprar alguma coisa ou vender alguma coisa que vai te trazer equilíbrio. Adapte a sua situação. O importante aqui da mensagem é a novidade acontecendo e a surpresa e a concretização, é a segurança e estabilidade que você vai ter. A carta do caixão falando de inícios, uma nova etapa, um novo momento na sua área de estabilidade, na sua área financeira. É uma segurança que a Dona Maria Padilha está trazendo para você. Então, portanto, agradeça a Pomogira Maria Padilha. Deixe o seu nome, o nome das pessoas que você gosta. E desde já coloque as rosas para Dona Maria Padilha abençoar o seu caminho. Compartilhe esse vídeo para que a gente consiga ajudar mais pessoas, tá bom? Acalme-se que a Maria Padilha está agindo na sua vida. Coloque nos comentários aí o que você achou. Lembrando a vocês, tá? Da promoção de 5 perguntas. O WhatsApp está na descrição do vídeo e também na tela. São 5 perguntas por um preço simbólico. Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalho. Pombogira Cigana traz 3 recados para você. Mentaliza aí. Vamos ver a Pombogira Cigana. Quais são os 3 recados que a Pombogira Cigana traz para você no dia de hoje? Salve, Dona Maria Padilha, já foi. Salve a Pombogira Cigana. Salve todas as Pombogiras. Salve todas as Padilhas. E salve agora a Pombogira Cigana. Quais são os 3 recados que a Pombogira Cigana vai trazer para você agora? Primeiro recado da Pombogira Cigana. Gente, a Pombogira Cigana fala para você que vem alegria, vem felicidade, vem aqui para você na carta Ás de Ouros uma sorte grande, uma nova oportunidade, uma mudança na sua vida que vai te trazer aí um equilíbrio muito bom na sua vida, tá? Vem mudanças na sua vida, vem um ciclo melhor para você. Para você que está passando por um mau momento, para você que está passando por dificuldade, seja no setor que for, a resposta aqui que vem alegrias, vem felicidades, vem aqui uma sorte grande na sua vida, vem uma mudança muito significativa na sua vida. Quem perdeu alguma coisa, quem finalizou alguma coisa, vem uma mudança muito boa aonde você vai ter êxito. A carta do Sol é a melhor carta do baralho cigano, tá, pessoal? Ou seja, vem coisas boas aí e não demora muito. Segundo recado da Pombogira Cigana para você. Bom, a Pombogira Cigana aqui fala para você o seguinte: fique esperto, fique esperta. Corte as pessoas falsas do seu caminho. Cuidado, não mexa com energia que você não conhece. Não faça qualquer tipo de simpatia, qualquer tipo de trabalho. Isso pode voltar contra você. Saiba o que você está fazendo para você não colher prejuízos. Seja esperta, seja esperto. Se afaste de situações negativas, se afaste de pessoas negativas, corte isso da sua vida. É o recado da Pombogira Cigana aqui para você, hein? Salve Pombogira Cigana. Qual o terceiro recado da Pombogira Cigana para você no dia de hoje? Olha isso. Dona Pombogira Cigana fala para você o seguinte: uma pessoa que você gosta já tem um amor enraizado por você. A pessoa orgulhosa não fala, mas essa pessoa vai ser sua, tá? Essa pessoa morre de ciúmes de você. Vem aqui um momento de paixão. Você vai viver um momento de muito desejo sexual com a pessoa que você quer. Vem uma oportunidade grande aí com a pessoa que você deseja, uma pessoa orgulhosa, uma pessoa ciumenta. Essa pessoa você já conhece, já teve alguma coisa com essa pessoa, já existe um sentimento enraizado nessa pessoa por você aí. Esses foram os 3 recados da Dona Pombogira Cigana para você.
Coloque o seu nome para a corrente de oração, para que a Pombogira Cigana abençoe você e seus caminhos, que ela traga tudo que é seu por merecimento. Viva a Pombogira Cigana! Vamos agora para o Pai Ogum. Lembrando, não combinou com a sua realidade, você acha que não é para você, participe da promoção das 5 perguntinhas, tá bom? O WhatsApp está no vídeo aí, tá? São 5 perguntas gravadas por áudio, tá bom, pessoal? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Opção 3, Pai Ogum. Qual o recado que o Pai Ogum vai trazer para você? As 3 revelações do Pai Ogum para você no dia de hoje. Salve a espiritualidade. Coloque seu nome nos comentários para que o Pai Ogum abençoe a sua vida, abençoe seus caminhos. Eu acredito, você acredita? Se acredita, tá valendo. Ogunhê, meu pai. Primeiro recado do Pai Ogum para você. Pessoal, Pai Ogum fala aqui o seguinte. Presta atenção aqui. Pai Ogum fala para você que a sua vida está passando por um momento onde você está confiando em pessoas erradas, onde você teve muita inveja, muita falsidade nos seus caminhos. Isso realmente fechou seus caminhos. Só que o bom disso aqui, deixe-me ver aqui, é que Pai Ogum está falando para você que vem um momento na sua vida onde as coisas vão mudar. Então você pode acreditar, deixa eu falar aqui, pode acreditar que Pai Ogum vai trazer para você um momento de superação. Pai Ogum vai te proteger, vai cuidar de você para que você possa ter uma harmonia e realmente esse momento ruim passe. Então, para você que acredita em Pai Ogum, tome um banho com espada de São Jorge, corta uma espada de São Jorge em 7 pedacinhos, tome um banho normal, tá? Depois que você tomar um banho normal, antes disso, né, você prepara, coloca água para ferver. Antes da água ferver, você coloque 7 pedacinhos de espada de São Jorge. Coloque nessa água. Quando começar a ferver, você desliga, deixa tapadinho. Depois você pega aquela água. Depois que você tomar um banho normal, você toma um banho do pescoço para baixo com essa água, não se seca, tá? E você, o que, que você pode fazer? Você coloca, depois que tomar esse banho, você simplesmente coloca uma roupa clara. E durante esse banho, você mentaliza as coisas boas. Eu garanto para você que a sua vida vai melhorar bastante se você fizer com muita fé. Melhor dia para fazer é na terça-feira, mas você pode fazer qualquer dia, dependendo da sua necessidade, tá, gente? Faça com fé que o Pai Ogum acolhe sempre, entendeu? E você realmente vai ter uma melhora significativa, até porque você não merece passar por isso que o Pai Ogum está dizendo aqui, tá bom? Vamos para a segunda revelação do nosso querido Pai Ogum. Segunda revelação de hoje aqui. Opa! Sol e a Lua. O Sol e a Lua falam o seguinte. Vindo para você sucesso, alegrias, você vivenciando um relacionamento. O relacionamento que você deseja ter, você vai ter. Pai Ogum manda dizer para você que você vai receber a mensagem de quem você quer. Você vai entrar no período que você vai conversar com aquela pessoinha que você tanto quer. Pessoas que escolheram esse montinho são pessoas que querem sim voltar a falar com alguém, querem receber mensagem de alguém, alguém que já está no seu coração. Vem um momento aí que você vai viver o relacionamento que você quer com essa pessoa, tá? O momento que você vai ter de seduzir essa pessoa. Vem encontros, vem momentos íntimos aí, porque há sentimentos, há uma verdade entre vocês, tá? Essa pessoa gosta de você também e vai se comunicar. Calma o seu coração. Terceiro recado do Pai Ogum para você. Bom, Pai Ogum simplesmente fala para você o seguinte. Vem uma aliança para você, que vai te trazer segurança. Vem um relacionamento para você da forma que você quer, tá? Essa pessoa é uma pessoa do seu passado que tem saudades de você, lembra muito de você, pensa muito em você, e Pai Ogum está confirmando que essa pessoa volta para a sua vida e vocês vão se acertar. Essas foram as 3 revelações do Pai Ogum. Deixe nos comentários o que você achou do que o Pai Ogum trouxe para você nesse exato momento. Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva no nosso canal. Pai Oxóssi, opção 4.
Revelações da espiritualidade para você. Três revelações da espiritualidade. Adapte a sua situação. Vamos ver aqui para quem escolheu a opção 4, Pai Oxóssi. Lembrando a vocês, o WhatsApp está na descrição do vídeo, na tela, para quem quiser participar da promoção de 5 perguntas. Se inscreva no canal, deixe o seu like e ative o sininho. O que, caboclo? Salve, Pai Oxóssi. Quais são as três revelações do Pai Oxóssi para você? Bom, pessoal, o Pai Oxóssi aqui vem dizendo o seguinte aqui para você. Preste atenção no que vai ser falado aqui. Pai Oxóssi fala, gente, que você vai renovar a sua vida. Aqui existe uma conexão muito forte, tá? De um amor realizado. Ou seja, uma pessoa que já tem sentimentos por você, mandando mensagem, renovando a energia, renovando suas esperanças e vocês tendo um encontro. Primeira revelação de Pai Oxóssi é essa. Vem encontros com uma pessoa que você quer muito. Outra situação que sai aqui, vou até abrir aqui de novo para poder falar. Você que está pedindo a espiritualidade aqui. Um trabalho, você vai sim ser chamada para uma entrevista, tá? Ou você que fez alguma prova, alguma coisa, está esperando algum tipo de resultado, Pai Oxóssi falando que você vai ser chamado aí, tá? Ou chamada. Eu ia fechar as cartas e ele mandou falar isso. Você viu como são as coisas? Isso foi o primeiro recado. Vamos para o segundo recado. Viva Pai Oxóssi! Opa! Aqui é mais sério, tá, pessoal? Pai Oxóssi falando aqui, sua vida está sendo influenciada por magia, por feitiçaria, tá? É necessário você fazer uma limpeza para você realmente tirar essa energia. Muitos de vocês devem estar com algum tipo de empecilho aqui na sua vida e tem a ver com o lado espiritual. Procura um certo tipo de ajuda aí. Só fazer uma limpezinha que tudo volta a ficar beleza, ok? Terceiro e último recado do Pai Oxóssi para você. Pai Oxóssi fala. Como eu falei para você, alguém está fazendo algum tipo de coisa para fechar os seus caminhos. Por isso que tem coisas sendo cortadas. Por isso que as coisas são mais difíceis para você, tá bom? Então o Pai Oxóssi fala para você fazer uma limpeza, para você se cuidar aqui, tá bom? As coisas para você iniciam e são cortadas. Há um bloqueio. Por quê? Tem gente fazendo mal para você. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Deixa o seu like, ative o sininho. Se inscreva em nosso canal, pessoal. Gratidão, gratidão, gratidão. Enigma do Oriente.